dia. Às vezes na vida mudanças são necessárias. Tem a história do Paulo César, que era lateral direito até os 28 anos, mudou para Paulo Baier e aos quase 30 virou meia e a partida aí, ó, decolou, O homem voou. Quarto maior artilheiro da história do brasileirão de pontos corridos. Agora vocês imaginam se esse Paulo César resolve virar Paulo Baier antes, hein? Não espera até os 28. Imagina cara, Paulo Baio foi surgir com 28 anos de idade bicho, e fez o que fez, até onde fez.